As primeiras horas da manhã de sábado foi de muito trabalho para as equipes de sanitização que estão realizando a desinfecção das ruas do município. Esses trabalhos tiveram início pelas ruas com maior fluxo de pessoas, como a Dr. Paulo Ramos, que fica a Caixa Econômica Federal, Praça Vitorino Freire e a Rua Presidente Castelo Branco, a principal via do centro da cidade. A Avenida Tancredo Neves, onde se concentra bares, restaurantes e pizzarias, a ação também foi realizada e faz parte das ações de combate ao novo coronavírus. De acordo com o último boletim, a cidade de Presidente Dutra tem hoje 798 casos confirmados. Destes, 564 já foram recuperados, 11 estão hospitalizados e os óbitos já somam 14 casos. Diante dos números, a Prefeitura continua as ações de combate à Covid-19.